Oi, Opadinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no Murder Mystery. E hoje, pessoal, nós vamos ver aqui a atualização que teve, gente. Que eu tô amando essa atualização, sério, é muito legal. Ai, meu Deus, cadê? Eu tô com medo, eu já comecei aqui na partida. Ai, eu preciso de moeda, gente, sério. Eu preciso de muita moeda, porque eu tô pobre. Pera, quem? Tá todo mundo suspeito. Opa, menininha. Menininha rosa. E, gente, o Murder atualizou. E agora a gente pode ficar com as nossas animações. E tem danças também, ó, os emotes. Eu queria muito comprar, né? Ó, deixa eu sentar aqui. Eu queria comprar muito aquele que é o Floss. Só que eu não tenho dinheiro. É 700 diamantes, eu acho. É 750 diamantes e o Dev é 700 moedas. Quem sabe no próximo vídeo, né, a gente consegue. Ali é a xerife. É a xerife ou é a Murder? Aqueles medo, né? É a xerife. Ó, a xerife, gente, vamos ficar aqui atrás dela. Oi, xerife. Ah, ela é a menina rosinha. Deixa eu pegar a moeda aqui. Garantir as minhas moedas. Isso. Tô com 10 moedinhas, agora eu quero ver. E, gente, eu queria fazer a vocês que saiu um vídeo esses dias no canal. Não sei quando é que eu vou postar esse vídeo. Mas, enfim, saiu um vídeo no canal da menina pobre que queria a bailarina. Então, eu espero... Ai, meu Deus! Que vocês vão lá ver o vídeo, vai estar aí nos cards. Eu morri! Eu morri, gente. Sou um no. Então, bora lá pra próxima partida. Isso aqui só foi pra gente aquecer e ver como é que está nossos instintos murderásticos. Bora lá, começou aqui. Eu sou inocente. Gente, olha, eu não sei se vocês perceberam, mas eu tô com um efeito novo na minha faca. E uma faca nova. Eu tô aqui congelante. Vou dar choque em todo mundo. Claro, se eu for o murder. Gente, eles tiraram o bug até dessa janela aqui. Que triste. Eu vou chorar. Bom, deixa eu ver. Cadê as moedas dessa sala que sempre tem? Gente, tem um menino rosa também. O que que tá acontecendo aqui? Oh. Misericórdia. Corre, Tanasha. Ainda bem que ele tá lagado. Gente do céu. Sai daqui. Sai, Bacon. Gente, o Bacon Hair quase... Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. E parece que tem inscritos aqui. Eu acho que tem. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tem. É, deixa eu mandar um oi. É Lotilde. E acho que só por enquanto. Vamos pegar moeda aqui. Moeda sempre, gente. Eu quero moedas. Eu preciso de moedas. Hashtag moedinhas. Cadê vocês? Gente, que silêncio aqui. Sei lá. Tá meio quieto demais. Sabe quando você percebe que tá tudo quieto demais? Gente, o que tá acontecendo hoje? O povo tá colorido aqui, hein? Se eu soubesse, tinha vindo de azul também. Só pra fazer parte. Não, tem duas pessoas de rosa e um menino tá verde. Enfim, ninguém avisou que era a festa do arco-íris hoje. Tá, deixa eu ver aqui. Moedas. Cadê as moedas? Gente, eu não tô vendo pessoas. Eu não tô vendo moeda. Eu não tô vendo nada. Só tô vendo pessoas coloridas. O que está acontecendo aqui? Ó, o menino tá de branco. Gente, ó, tá tendo uma festa ali. Ó, gente, tô falando que ninguém me convida pra nada. Gente... Ah, agora sim, agora eu fui convidada. Ah, enfim. Ah, eles ajeitaram aqui pra gente subir de uma forma mais fácil. Oi, gente. Ai, parei a dança deles, coitados. Tem festa aqui, mas pra não matar. A menina tá rindo. Não confio. Gente, elas estão rindo. Não confio. Não confio. Eu acho que o Murder é aquele... É aquele verde que tava lá, né? Ou pode ser esse aqui. Ah, não, o Murder é esse aqui, né? Ah, Tanasha burra. Tanasha burra, eu me esqueci. Gente, será que o Murder vai conseguir matar eles? Porque ele tá meio lagado, né? E vai matar uma agora. Ou não. Ué, ué, matou. Nossa, gente, agora a morte tá mais diferentosa. A xerife matou! Boa! Xerifinha, sorvetinha feliz, matou! Aê, xerifinha! Vamos lá pra próxima partida! Começou aqui, pessoal! Ai, meu cachorro tá coando, enfim. Eu sou inocente! Inocentinha! A panda inocente chegou aqui. E é o mesmo mapa, pelo que eu estou vendo. Isso mesmo. Ai, a menina rosa ali, vou sair daqui, hein? Ó, gente, eu tenho um urso... Ih, o Hulk acordou. O Hulk acordou, não sei... Ah, ele é o xerife. Ah, que bom que acordou então, né? Enfim, vamos lá, gente. Vamos ficar aqui com o xerife, que daí... Oi, menininha.
eu posso confiar em você. Gente, ela tá baixinha, né? Ela tá mais baixinha que eu. Parece minha amiga, tá? Parei, coitada. Salve para quem que é você? Salve, Ana! Um salve, um beijo. Ai, misericórdia, tem muita gente junta. Não gosto dessa gente junta aqui, não. Eu vou em busca de moeda, socorro. Tô nem... Ai, fui roubada. Foi roubada na cara dura, gente. A menina passou ali e levou minha moeda. Vocês viram? Aqui tem moeda. Não gosto muito dessas bandas aqui. Por quê? Porque aqui é muito isolado, né? Ninguém fica aqui dentro, porque aqui dentro pode pegar, chegar um murder assim e passar ali a faca. Misericórdia! Que susto, gente. Quase tive um infarto aqui. Quase tive um mini ataque do Panda Coração, mas enfim. Nenhum movimento suspeito até agora. Eu tô estranhando. Tá tudo muito quieto, pra ser verdade. E o povo ali tá... Gente, o que tá acontecendo? O povo ali tá todo mundo dançando e tá aqui o menino isolado. Coitado. Coitado, será? Ah, não dá de bugar, né? Ah, mas eu quero pegar aquelas moedas. Calma, gente, calma. Deixa eu ver se aqui eles deixaram o bug. Ah, não, que tristeza. Vou ter que fazer a volta pra entrar lá dentro pra pegar as moedas, mas enfim. Bora lá, gente, pegar as moedas antes que o tempo acabe, né? Porque se acabar, acabou. Eu tô achando que é aquela menina loirinha ali, eu não sei porquê. Eu só sei que eu vou fugir distância de 1 metro de mim, com licença. Gente, eu tô pegando muito o instinto da MC Dilma, socorro. Ai, ela me seguiu. Ela me seguiu, isso não é boa coisa, eu sinto. Eu sinto, pra que ela me seguiria? Ah, tá, porque eu tenho um canal, mas enfim. Enfim. Ah, o menininho tá bem parecido com ela, gente, que passei a chipar. Brincadeira. Por que que eu não consigo me enfiar aqui nesse tubo de ventilação? Eu tô pandosa demais. Pandosa demais. Ih, eu acho que não teve nenhuma morte. Né? Ou será que lá fora tem... Gente, o que que está acontecendo com os murders de hoje? Estão dormindo? Estão tirando folga? O que que está acontecendo, hein? E acabou a partida e o murder não deu as caras. Quem que era o murder, gente? Eu tô muito curiosa, sério. Era a menina Rosinha. Por que que ela não matou ninguém? Não entendi. Não entendi. Salve pro canal da Ana. Vamos lá pra próxima partida. Eu quero ser murder ou xerife. Não sei, eu quero ser alguma coisa de útil. Bora lá, que começou... Ah, inocente. Ah, gente, que triste. Hoje não é meu dia, não. Gente, até hoje eu não entendi que esse mapa aqui. Porque, olha, tem vários botões, assim, mas também não tem nada no mapa. Ó, gente, o segredo pra você espionar, ó. Se você vê o murder por aqui, ó, é só clicar no shift. Pra quem não sabe como ter essa bolinha, é só clicar em shift. Ou, na verdade, tu tem que vir aqui, ó. Trava do shift ligado, porque provavelmente vai estar desligado. Aí você clica aqui e pronto. Aí você vai poder usar o shift assim, ó, pra ver. Mas cuidado que aparece a mão lá fora. Tá, eu vou sair daqui. Eu vou pegar moedas. Provavelmente não é aquela menininha, porque ela foi na última partida e acho que ela não sabe matar. Ai, a menina loirinha, Cadê? Gente, eu não acho uma moeda, e aqui eu acho, alguém pega. Tô super feliz. Enfim, cadê? Ai, peguei mais uma aqui. Deixa eu ver, aqui. O povo tá dançando aqui, o povo acha um local aqui e começa a festa. Começa a festança ali, né? Tipo, tá nem aí pro morto, tem um assassino aqui. Estão lá, fazendo festa. Essa é a minha vida. Na vida eu sou eles, mas enfim. Eu sei, eu tô falando muito enfim, gente. Mas é que eu não sei o que falar. E eu sou uma panda pandosa. Panda das pandas pandosas. Aqui, olha aqui a prisão das moedas. A prisão das moedas que eu achei. Preciso só de mais uma pra ter 10. Eu só quero 10. Só 10. Depois disso eu posso morrer. Misericórdia, parei isso das moedas. Mas agora eu tô cheia. Ah, ó, vocês viram. Eu procurei pelo mapa inteiro, não tinha. Tava difícil. Aí eu volto pra sala que eu tava. Tá tudo aqui cheio. Misericórdia. Crê em Deus, pai. E a menina me matou.
Gente, do nada, Murder Bros, gente, o que que tá acontecendo com os Murder, não, olha pra minha face, o que está acontecendo com os Murder de hoje? Vamos para a última partida, que eu acho que eu vou ser inocente, então bora lá, vamos lá, inocente, ah não, eu podia assistir If, podia ser Murder, mas o jogo não me ama, pelo visto. Então eu vou ter que viver nessa vida de inocente. Hashtag panda inocente. Aí se você tá assistindo até aqui, comenta hashtag panda inocente, que eu vou tá vendo os comentários. Então bora lá, ai meu Deus. Oi, tudo bom? Tudo bom? Eu tenho um urso, você gosta de urso? Você gosta de urso? Vou tirar print aqui. Eu não sei dessa história de gente, eu nunca confio em tirar print. Porque um dia eu fui tirar print com uma escrita e aconteceu a chacina. Gente, eu vou me tacar. Tô com medo. Desculpa. Ai, socorro. Use essa palavra quando você estiver em perigo. Socorro. Mistura chocolate com chocorro. Gente, no meio da partida não pode girar print porque é muito perigoso. Ai, gente, ela tá me perseguindo. É você, né? É você. Eu sinto que é você. Quem é? Quem é? Quem é que tem perk aqui, hein? É você. É ele, gente. Eu sabia que era ele. Gente, essa... A arma não tá atirando. A arma não tá atirando, gente. Eu tô clicando. Olha, escuta o barulho do mouse. Gente, não tá atirando. Ah, não. Bugou. Bugou meu jogo. Não. O jogo tá trapaceando. Não. Gente, isso é trapaça com a minha poker face. Isso é trapaça. Gente, o jogo bugou. O jogo tá trapaceando. Matei no final, mas matei. Matei no final, mas matei. Tururu. Gente, consegui ganhar aqui, eu fui herói. Eu consegui. A panda inocente teve seu momento de glória. Pessoal, por aqui que eu fico no vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, mandar aqui embaixo. Um beijo pra todos os inscritos que jogaram aqui comigo. Compartilha o canal. Ó, todo mundo compartilhando o canal agora pros seus amigos, pra gente chegar a 250 mil. Eu me esqueci por uns minutos, mas ok. É isso aí. Fui!